Quero dizer que, assim como a deputada Jandira Fegali, que eu aqui parabenizo, também dei entrada hoje num requerimento, deputada Jandira, de número 1333 de 2020, para que se possa o Ministério da Ciência e Tecnologia responder que estudo é este, se é que existe, que leva um presidente a recomendar ao povo brasileiro tomar vermífugo para combater a Covid-19. Queremos ver esse estudo, porque isso é muito sério. Isso cheira, Jandira, a charlatanismo de um presidente da República. E charlatanismo é crime. E, portanto, o requerimento que entrei é semelhante ao seu também para o Ministério de Ciência e Tecnologia. Reforcemos isso, porque o povo brasileiro precisa de uma resposta. Eu já entrei com isso quando o presidente recomendou cloroquina para o povo brasileiro. Eu pedi uma CPI, está lá para os deputados assinarem, não sei por que que não assinam, porque é uma CPI séria para saber por que que o presidente recomendou cloroquina, se houve superfaturamento, quais os laboratórios que fizeram isso, está parado até hoje. Assim como solicitei à Procuradoria-Geral da República que abrisse um inquérito, mas ali nós estamos diante de um arquivador-geral da República, tudo ele arquiva. E não teve a coragem de abrir um procedimento para investigar o charlatanismo do governo e do presidente Bolsonaro. Portanto, essas iniciativas estão tomadas. Mas eu pergunto: o presidente faz isso? E qual é a realidade do Brasil hoje, do povo brasileiro? 154 mil mortes e o risco de uma segunda onda que vem aí pela Europa. 14 milhões de desempregados, deputada Jandira, é o que o Brasil tem hoje. Redução da renda emergencial de 600 para R$ 300 contra o que o Congresso e a oposição aprovou. Uma inflação de preço de alimentos absurdo, impactando sobre o pobre. Um isolamento internacional imenso, e viva Bolívia! Mais isolamento. Bolsonaro vai acabar sozinho, porque o Trump também vai perder as eleições, porque a ultradireita só dá uma safra, porque é só política antipopular que nós temos. E a economia em colapso, com o pateta, que se diz economista, que é esse Paulo Guedes. E o que que o governo Bolsonaro receita para o povo brasileiro? Arroxo, forma administrativa, arroxo, forma trabalhista, arroxo, corte na educação e na saúde, e assim vai. E receita depois cloroquina, e agora receita vermífugo para o povo brasileiro. Deputada Jandira, do jeito que vai, qualquer hora eles vão oferecer ao povo brasileiro urina, ou coisa mais fétida, porque, segundo esse presidente da República, ele não está nem aí. Em outras palavras, ele está cagando e andando para o povo brasileiro. Ou o Congresso Nacional dá um jeito neste governo, ou ele acaba com o país. E o presidente da casa precisa abrir o debate sobre os impeachments que estão aí deste presidente da República, que agora receita vermífugo, charlatão Bolsonaro, Conclua, isso que ele deputado. é. Indignado estou com essa situação. Isso é um deboche contra o povo brasileiro. Presidente, isso não pode continuar. Coloque em votação, coloque em análise o impeachment desse presidente. Ele não pode debochar do povo brasileiro como continua debochando, enquanto o Congresso Para concluir, está deputado, ainda por favor. sem condições de ter reuniões presenciais. Fora Bolsonaro, é o grito que o povo brasileiro tem que dar, inclusive durante essas eleições.